verdade. Tenta jogar tudo pra cá. Oi, gente, bom dia. Hoje é dia de mesquita. Estamos todas cobertas para ir na mesquita, mas eu acho que a gente tem que estar com a silêncio aqui. A gente vai enrolar na cabeça, cobrir o cabelo e talvez a gente compre uma burca lá. Porque a nossa roupa, ela é toda coberta, mas ela é um pouquinho colada e não pode. Então, acho que a gente vai comprar uma burca lá. Mas agora a gente tá descendo pra tomar café. Hoje é sábado, então não teve aula. A gente tá descendo pra tomar o café. Que horas são? 8h40. Agora é 8h40. E o nosso ônibus sai 9h30. Então, é isso. So, Emirates speed, the land of Amir. Imar is different thing. Imar, you have seen a lot of buildings close to Dubai Mall, right? That is up construction. This can accommodate up to 31,000 worshippers at a single time. In each corner, we have those tall features. Those are called minarets or. Yes. Making another answer. Cruz, but I'm sorry, this is not. Ai, cadê ele? Tô com dó. Thank you.
Que lindo! Bom dia, gente. Ontem não gravei nada pra vocês, porque a gente passou o dia inteiro no quarto. A gente também passou um pouquinho mal, então eu também não filmei. Mas hoje a gente já tá melhor. Hoje a gente tá indo pra aula agora, hoje é terça-feira. Hoje o dia é esqui e depois a gente vai pro shopping. Então vai ser um dia bem legal. É isso. Gente, estamos aqui almoçando agora no food court. Estamos esperando o nosso negocinho apitar. E aí, depois vamos pro esqui. Gente, olha que orgulho esse cabelo que eu fiz. Vamos entrar no esqui. Vamos entrar no esqui. Gente, olha a roupa que a gente tá. Ui, eu ia cair. Tá, gente, a gente vai entrar agora. Olha isso. Cara, é muito frio. Tamo na neve. Nossa, parece um lugar que...
muito feliz. Gente, olha no meu nariz. Gente, olha aqui, é muita neve. Sempre em mim, cara. Descansa um pouquinho também. É. Ah, é gostoso. Olha a árvore de pinheiro, legal. Vai ficar um monte de árvore de Natal. Olha os profissionais ali, ó. Você tá firme? Esse aí tá animado, ó. Já jogou Kinect Sports? Oi, gente, chegamos em casa. A Thay tá completamente devastada com a bolsa que eu fiz ela comprar. Mas, gente, eu vou fazer um review pra vocês das coisinhas que eu comprei. Uma moça, a gente passou naqueles quiosquezinhos. Gente, ela fez uma propaganda tão grande disso aqui que a gente acabou comprando, eu e a Thay. Gente, esse aqui é um esfoliante de corpo. E esse aqui é um hidratante, que daí passa depois da esfoliação. Gente, tem um cheiro muito bom. É de peach and honey. Muito, muito bom. E ela fez uma propaganda enorme. Ela esfoliou a nossa mão lá no meio do shopping. Então tá muito boa. Gente, comprei. Gente, eu comprei mais uma bolsinha. Mas olha o tamanhoco dela. Ela é pequenininha. Eu não consegui. Ela é a coisinha mais linda. Olha isso. Ela vem na dust bagzinha. Olha o tamanhoco, velho. Ai, meu Deus do céu. Que coisa linda. Dinguinho. E agora eu vou mostrar uma compra que não estava planejada. Meu pai ficou bem bravinho. Papai, se você estiver vendo esse vídeo, te amo muito. E me desculpa por fazer essa compra muito do nada. Mas eu quero que você saiba que eu amo muito você. E obrigada por me deixar comprar. Uma declaração de amor pro meu pai. Eu comprei a cor normalzinha dele. Eu não comprei colorido. Porque tem várias cores, né? Aí ele vem com a capinha, que é aqui de imã. Ele é super confortável e ele é muito bom. Tipo, não dá pra escutar nada quando tu coloca ele. E, gente, foi isso que eu comprei hoje. E é isso, gente. Então, gente, amanhã a gente vai num safari. Num zoológico muito legal. Muito, muito legal. A gente viu pelo Instagram. E é, tipo, muito legal. A gente tá muito ansiosa pra ir. Mas vai ficar pro próximo vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse vlog foi mais cenários. Não foi muito eu falando. Porque a maioria das vezes eu tava filmando e eu não queria atrapalhar a visão. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, deixar o que você mais gostou. E é isso. Um beijo.